atento e devagar. É pela ciclovia que deves pedalar. Pedalar é um exercício, é um ótimo lazer, um meio econômico de se locomover. Ande ciclista com determinação, sempre respeitando a sinalização. Os pneus sempre cheios, espelho retrovisor. Equipe a bicicleta, não seja um infrator. Ande ciclista, atento e devagar. É pela ciclovia que deves pedalar. Pedalar é um exercício, é um ótimo lazer, um meio econômico de se locomover. Ande ciclista com determinação, sempre respeitando a sinalização. Os pneus sempre cheios, espelho retrovisor. Equipe a bicicleta, não seja um infrator. Crianças, eu sou a Bia. Tudo bem com vocês? Hoje estou muito feliz, mas confesso que estou bem ansiosa. É porque hoje eu vou para a escola de bicicleta e convido vocês para acompanhar o meu percurso. Vamos lá? Bia, você já está indo para a escola? Gente, esse é meu pai. Ele está mais preocupado do que eu. Sim, papai, já estou indo. Lembre-se de respeitar as sinalizações. Ande na ciclovia e use capacete. Ok, papai. Vou tomar muito cuidado. Boa sorte, Bia. E tenha uma ótima aula. Obrigada. Então, pessoal, será que eu vou conseguir? Respeitar as sinalizações, andar na ciclovia, usar capacete. Nossa, eu acho que dou conta. Vocês, me digam, vocês andam de bicicleta na rua? Vocês respeitam o trânsito? Então vou mostrar para vocês como é importante seguir todas as regras. Olá, Pedrinho! Olá, Bia! Você também está indo para a escola de bicicleta? Estou sim! Posso ir com você? Claro, vamos lá! Olha só, Bia, eu gosto de andar na rua e fazer várias manobras radicais. Posso andar pela calçada, entre os carros, faço tudo isso e nem uso capacete. Eita, Pedrinho, não é bem assim que funciona. Você precisa respeitar as regras de trânsito. Ah, isso é chato. Quem falou que para andar de bicicleta precisamos de regras? Deixa de ser medrosa. Vai com calma, Pedrinho. Temos regras sim. Bia, então tchau. Deixa que eu vou sozinho. Calma, Pedrinho. Não é bem assim que funciona. Se você continuar pensando desse jeito, o pior poderá acontecer. O pior? Comigo? Ah, tá. Depois não diga que eu não avisei. Uau! Muitos carros! Sai da frente, bicicleta! Não posso, preciso ir devagar. Vamos lá, bicicleta! Anda logo! Calma! Sai da frente, senão você vai ser atropelada! Atropelada? Eu? Olha a sinalização! Olá, Bia, vou te ajudar. Olha só, aqui é a faixa do pedestre. Obrigada, sinalização. Por aqui, você pode atravessar com muita segurança. Muito obrigada. Olha só, Bia, eu sei que muitas vezes os ciclistas não são muito respeitados no trânsito. E por isso, temos que saber onde é o nosso lugar. Onde podemos andar, onde podemos atravessar a rua. E isso é muito importante para evitar acidentes. Olha só, dona sinalização, é muito difícil sermos respeitados no trânsito. E isso é um grande motivo para seguir as regras. Boa sorte, Bia. E se cuide, viu? Muito obrigada pela ajuda, dona sinalização. Vou ficar mais atenta. Ah, não! Você tinha que furar justo agora. E agora, pessoal? O que eu vou fazer? O pneu da minha bicicleta furou e vejo que hoje não é meu dia de sorte. Olá, criança. Posso ajudar em algo? Ah, preciso chegar na escola, mas o pneu da minha bicicleta furou. Não seja por isso. Eu trago comigo tudo para arrumar bicicletas. Sempre tem algum ciclista precisando de ajuda.
Posso te dar algumas dicas sobre como andar de bicicleta no trânsito enquanto arruma o pneu? Claro que sim! Olha só, em primeiro lugar, é importante sempre usar equipamentos de segurança, como capacete. Além disso, é fundamental conhecer as regras do trânsito. É preciso respeitar as sinalizações como semáforo, placa e faixa de pedestres. Se você for virar à direita ou à esquerda, deve estender o braço na direção desejada para que os motoristas saibam onde você está indo. Olhe sempre para os lados antes de atravessar a rua e tente não andar muito perto dos carros e caminhões. Lembre-se de que a bicicleta é um meio de transporte ecológico e saudável, mas é preciso usar com responsabilidade. Seja consciente e respeite as leis do trânsito para garantir a sua segurança e a dos outros. Está prontinho, espero ter ajudado. Nossa, quantas dicas importantes, muito obrigada. Não foi nada, fico feliz em ajudar. Então já vou indo. Até mais, senhora agente de trânsito. Até mais, Bia. Pedrinho, você não vai acreditar na minha aventura de trânsito hoje. Mas, nossa, o que aconteceu com você? Bia, quase fui atropelado por um carro, eu não estava atento ao trânsito, não usei os equipamentos de segurança e olha no que deu. Caí de bicicleta e me machuquei todo. Tá vendo, Pedrinho? Bem que eu avisei. Eu também encontrei vários desafios no caminho. Enfrentei carros, ônibus, até um caminhão, mas consegui atravessar a rua com segurança graças à sinalização. Uau, que legal! Teve uma hora que o meu pneu furou. Mas você não ficou com medo? Um pouco, mas um agente de trânsito parou e me ajudou. Que sorte, hein? Além de me ajudar com o pneu, ele me deu algumas dicas e falou que eu tinha que prestar atenção nas regras de trânsito e seguir as orientações direitinho. Ah, desculpa por não ter te dado ouvido e desrespeitado as regras de trânsito. Naquele momento, eu não pensei direito. Fiquei muito brava com você, Pedrinho. Por que você colocou nós dois em perigo? Você tem razão, Bia. Eu prometo que vou ser mais cuidadoso a partir de agora. Fiquei muito feliz em ouvir isso, Pedrinho. A minha aventura no trânsito não foi só para me ensinar, mas também para conscientizar outras pessoas sobre a importância e a segurança no trânsito. Então, agora que já aprendemos a lição, pode contar comigo. Vamos juntos falar a todas as crianças que... Um trânsito seguro só depende de você! Te levo pelos parques a correr, te ajudo a crescer em duas rodas deslizar. Em cima de mim o mundo fica a sua mercê. Você roda em cima e o mundo embaixo de você. Corpo ao vento, pensamento solto pelo ar. Pra isso acontecer basta você me pedalar. Procuram sim parar. Todo mundo vive preocupado.
dicas importantes hoje? Sim! Vamos começar a seguir essas dicas? Sim! Ah, então para isso vocês vão ter que me provar. Todo mundo de pé, que agora a gente vai dançar. Então, nós vamos começar lá naquela primeira música, com as perninhas aqui, ó. Ande, ciclista, pega no guidão da bicicleta, atento e devagar. Pode fazer com as duas mãos, tá? É que a gente já tá com o microfone. Vamos de novo, então, ó. Ande, ciclista, atento e devagar. É pela ciclovia que deves pedalar. Pedalar é um exercício, ó, abre e fecha a perna duas vezes. Agora troca e faz um joinha lá na frente. Isso. E aí eu vou dar dois passos para frente, dois passos para trás e gira no lugar. Mais uma vez então, lá no comecinho. E ande, ciclista, atento e devagar. É pela ciclovia que deves pedalar. Pedalar é um exercício, é um ótimo lazer. Um meio econômico de se locomover. Agora a segunda parte. Ande, ciclista, com determinação. Sempre respeitando a sinalização. Os pneus sempre cheios, ó. Espelho retrovisor com as duas mãozinhas. Equipe a bicicleta, não seja um infrator. Bem fácil, né? Vamos na música, então? Sim! Vamos lá, quero todo mundo sorrindo. Postura, levanta as costas. As meninas vão na cintura e os meninos vão pra trás. Sempre